duas equipes que privilegiam o ataque. As defesas não são lá aquelas coisas. Ou seja, quem tiver o melhor ataque vence o jogo hoje. Aliás, todos os árbitros têm a mesma coisa. Começou. Não deu nada o árbitro. Toca a bola. Vai embora, vai embora. Goleiro. Toca a bola. Perdão. Veja a repetição. Mal deixa o adversário dominar a bola. Tomou uma pancada forte. Bela defesa do goleiro. Boa abertura. Dominou. Toca a bola. Tomada de bola. Bola tocada. Não deixando descer. Toca a bola. Bola tocada. E vem de novo levando perigo. Bateu muito mal. Olha a tomada de bola. Errou o passe, que pena. Olha uma bola, olha um avanço. Onde planos incríveis com smartphones grátis neste Natal. No outro mundo! Caiu! No outro mundo! E vai embora, vai embora! O tio estava impedido. Ó, primeiro quando você tem um jogador. Pontapé inicial, segundo tempo, agora sim. Afasta a zaga. Boa abertura. E vem de novo levando perigo. Oportunidade, olha lá, quer ver? Trabalhou, largou. Ó, que beleza. Ah, só mata assim quem sabe, hein? 2 minutos e 45 segundos. Derrubada, é falta. Vai bater pro gol. Deu pro gol. Defendeu o goleiro. Bom lançamento, não pode até acontecer. E vai embora, vai embora. Bom lançamento, não pode até acontecer. Bela defesa do goleiro. Puxa, contra-golpe.
A chance. Toca a bola. Bem arrumadinho. Oportunidade, olha lá, quer ver? Não deu nada, o árbitro. Pela tocada. Dois minutos. E vai embora, vai embora. Oportunidade, olha lá, quer ver? Torcedor se levanta. Arremesso lateral. E vem de novo levando o perigo. É, veja o rebote. Estão deixando descer. O empate persiste no placar. Vai terminar a primeira etapa. Os times lutaram.